Tom voltou a mostrar o melhor de Tondela, uma festa que recebeu a visita de milhares de pessoas ao longo de uma semana. Os agentes do nosso território, com a sua humildade, com a sua grande dignidade, com a sua grande sabedoria, são a alma que nos dá alento, que nos motiva a quem verdadeiramente queremos servir. De quem verdadeiramente também recebemos esta grande missão. É por isso que queremos continuar a ser um dos concelhos liderantes das exportações da nossa região. Não se trata de um mero desejo intencional. A atitude cooperante, a proximidade, a singularidade como apoiamos quem quer investir, o apoio e a agilidade dados a quem procura ultrapassar burocracias, o estímulo a quem procura soluções, a captação permanente de novas oportunidades, são objetivos sempre, sempre presentes. Os empresários que acreditam no FICTOM são aqueles que são importantes para esta região. Possam trazer, uma vez mais, o nome de Tondela no centro das notícias, com mais uma feira de entidades privadas, de iniciativa privada, que é capaz de projetar o nome desta região, as exportações desta região, em resumo, os valores que esta gente, que é de boas contas, consegue projetar para o futuro. FICTOM mostrou a pujança económica de Tondela.